Sou eu aqui, Arquimedes Caratinga. O Kiki, o Dr. Ayata, tá bom? Vencedor medalha de ouro das Olimpíadas da Beleza aqui de Minas Gerais, tá bom? Primeiro lugar para esse charme, essa gostosura toda, tá bom? Ele em casa, hein? Nós, hein? É o seguinte, também para colocar um vídeo aí no canal. Opa, o cachorro concordou lá. Ele latiu falando, é isso mesmo. Obrigado, viu? Ele falou que concorda e realmente, tá? 10 entre 10 prefere o Kiki, tá bom? Pois bem, o vídeo tá entrando hoje e até com um atraso já de meses, talvez de uns 9 meses, porque agora que eu tô tendo prazo para fazer o vídeo. E é um vídeo que eu acredito que vai interessar muito a todos nós atiradores, porque ele nos abre um leque diferente, diferenciado, para praticarmos os nossos tiros e nos oferece um mecanismo diferente para agregar como mecanismo de mira as nossas armas em relação às lunetas e os red dots e os ponto lasers também. Trata-se de um vídeo que apresenta esse material aqui que o Cleverson da CO2 gentilmente me enviou, me presenteou com um deles. Muito obrigado, viu, Cleverson, de coração, meu querido. Agora que tá dando para colocar o vídeo aí, aliás, eu peço a vocês no canal, prestigiem o Cleverson, o que vocês puderem, porque ele tem procurado nos ajudar, porque quando ele me manda alguma coisa, é de proveito para todos nós. Então, entre lá no site co2brasil.com.br, olha o que ele tem, negocia com ele, e ele vai te atender da melhor forma possível. E em nome do Cleverson, dos atiradores todos, eu te agradeço a gentileza de ter essa parceria aqui com o Dr. Ayata, tá bom? E o Cleverson me enviou, há um bom tempo atrás, o Mobile Phone Telescope, que é um equipamentozinho que vocês vão ver que é simples, mas extremamente funcional, que trata-se de uma capinha de um celular comum. Nesse caso aqui, ele vem com a capinha do iPhone, mas você pode adaptar para o seu celular, e vem com uma lente que possibilita ampliar o zoom do seu telefone em 8x, além do zoom que ele já tem, que é nativo nele. Para quê? Para que esse equipamento acoplado ao seu telefone, com o uso do programa que eu vou apresentar para vocês, te ofereça a possibilidade de ter uma luneta, entre aspas, virtual, extremamente precisa no seu telefone, usando no lugar de uma luneta ou de um red dot na sua arma. É claro, lembro eu aqui, que toda arma que tem muito recuo, muita vibração, muita pancada, eu acredito que os telefones aguentam, mas te recomendo cautela caso você queira usar. Quem compra arma muito potente sabe que está abrindo mão de algumas coisas em nome da potência, a não ser que seja PCP. Até melhorarem e equalizarem essa potência com mola ou com gazan e conseguir fazer com que a potência não gere tanta vibração e tanto recuo. Mas você pode usar o seu telefone, acoplá-lo ao mecanismo de mira, porque o equipamento vem com trilho para você prender na sua arma, tá? E o mecanismo, como vocês já viram, de colocá-lo sob o trilho direitinho, seja esse que vocês estão vendo aqui, como vocês já viram na abertura, seja esse outro aqui, ó, que tem um preço um pouquinho diferenciado, mas que te dá a possibilidade também de acoplar o equipamento do seu celular, à sua arma, porque ele vem também aqui com um monte. E você, uma vez que colocou, poder usar o seu telefone como luneta, como scope cam, e ter os seus tiros, inclusive com fatores que normalmente a gente não tem ali de medição, porque o programa vai te dar, como vocês verão, quanto de vento está ali na sua região, qual a sua localização, se você inclinou ou não a arma. O programa é inteligente, ele já faz uma compensação na hora dessa inclinação. Ele já te dá uma noção de compensação, de forma que você pode usá-lo como meio de efetuar os seus disparos de precisão com a sua arma. E eu falo para vocês, funciona demais da conta.
Quem brinca de airsoft aí, uma excelente opção. Nós com as armas de ar comprimido, quem brinca de paintball. Então, o equipamento é muito versátil, muito simples, porque nada mais é do que um monte preso a uma base ou no próprio monte mesmo, tem como você prender o equipamento e você vai colocá-lo sobre o trilho da sua arma. Se é de 11, de 11, se é de 20, você vai fazer a adaptação e simplesmente fazer a regulagem. Nesse caso desse equipamento aqui, você pode fazer bambeando o parafuso e inclinando o equipamento um pouquinho para lá, um pouquinho para cá, até que ele esteja exatamente no ponto que você deseja, para coincidir a sua visada com o ponto de impacto. E aí, então, usar o seu celular e ter um scope cam e uma luneta com os mais variados tipos de retículo, com os mais variados recursos, lunetas que às vezes nós não poderíamos comprar, a maioria de nós, mas que o programa te oferece e que você pode então ir para o campo de tiro e, além de filmar os seus disparos, ter todos esses agregados para te ajudarem. Eu vou mostrar para vocês como se chama o programa. Existem dois, o Intelliscope, todos dois são gratuitos, e o Mira Atirador, onde você tem então a possibilidade, vocês verão no celular, de como acoplar esse equipamento ao celular e o celular funcionar como uma luneta. E eu quero dizer aqui, antes de ir para o programa, nesse momento nós estamos vivendo aí em que o governo não nos deixa transportar uma luneta. Para comprar a luneta já está ficando difícil, né? Conforme o tipo de luneta, só se você tiver CR. Esta opção é uma excelente opção. Por quê? Porque você vai poder ter, vai poder carregar, vai poder levar, vai poder usar, ainda vai poder filmar. Eu vou antes apresentar o programa, o Intelliscope e o Mira Atirador, e depois vocês vão ver as demonstrações práticas lá. E gostou? Lá no finalzinho, dá um joinha aí, tá? Pessoal, vamos dar uma olhadinha então aqui no celular, como que vocês podem interagir com o aplicativo. Vamos destravar aqui o celular. Óbvio, eu já baixei, tá aqui. Intelliscope, o ícone, tá? Você clica, ele vai abrir para você. Deixa eu colocar aqui o alvo aqui, de um jeito que esse retículo fique bem no centro dele. Digamos que fosse isso aqui, ó. Mais ou menos isso aí, tá? Que eu tô fazendo com o pé. Então você vai ter esse visual aí na tela do seu celular. Onde você tem, devido à localização do seu celular, o vento e que direção o vento está soprando. Então você tem aqui, por uma leitura pelo GPS do seu celular, pela sua localização, a posição do vento e para onde ele está soprando. Você tem um ícone aqui, que é esse ícone da câmerazinha, que você pode gravar os seus disparos. É só você apertar, vou apertar aqui para vocês verem, já está gravando, celular focou. Quando você apertar, você parou de gravar os seus disparos, no caso. Portanto, ele serve como um scope cam. Ele tem aqui essa função, que é essa luz, que tem a função de acender a lanterna do celular ou funcionar como estrobo, como aquela luz que fica piscando intermitentemente, que as pessoas às vezes não sabem, mas ela serve para causar desorientação naquilo no qual ela é mirado, seja uma pessoa, seja um animal. Então ela tem essa função. Quando você aperta, acende a lanterna. Quando você aperta de novo, a lanterna do seu celular funciona como um estrobo, tá? Um estroboscópio. Deixa eu ligar aqui o view para eu mostrar para vocês que é funcional, tá? Vou segurar aqui e vou apertar, ó. Acendeu a lanterna, vou apertar a segunda vez, ó. Vocês estão vendo aí, vou desligar. Ele funciona então dessa forma que vocês viram aí, como um estrobo. Deixa eu tentar colocar o celular de novo aqui no lugar, tá? Me deu até um pouquinho de dor de cabeça, tá? Vamos continuar aqui então. Então você tem essa função estrobo, você tem aqui um relógio, você pode cronometrar os seus disparos, tá? Você vai ver que o relógio aqui vai começar a contar. Vou apertar, ó. Começou a contar seus disparos, tá?
Uma vez que você aperta, ele para. E ele te dá aqui a data, 9 de agosto de 2006, 4 horas 17 minutos, 32 segundos, 33 e afora vai. O WhatsApp não para. Ó. Então você tem aqui à esquerda essas informações e tem à direita aqui outras. Você tem aqui, por exemplo, vai aparecer o tipo de arma que você cadastrou para aquele disparo. Nessa aqui eu ainda não cadastrei nenhum, mas você pode cadastrar o seu rifle. Meu, por exemplo, meu rifle é o B19, você coloca aqui, tá? Então você cadastra aqui a sua arma. Aqui embaixo ele vai te dar a sua localização geográfica também por GPS. Por exemplo, a minha aqui, -19.78, alguma coisa de latitude, de longitude, -42.147, a sua localização por GPS. E te dá ainda a função de você dar zoom, tá? No alvo, aqui, se eu como estivéssemos a 10 jardas, vamos ampliar. Já tirei, por favor, eu já tinha ampliado, né? Eu já estava ampliado e não vi. Então, aqui seria você a distância natural. Aqui, se você desse, ampliasse para 10 jardas. Aqui, um pouco mais. E aqui um pouco mais. Então você tem o zoom da luneta, digamos assim, porém um zoom mais poderoso, que você pode, como vocês viram, ampliar ainda mais com esse equipamento aqui, que tem 8x de zoom, tá? Que vai agregar, acoplado à câmera da sua, do seu celular, mais um ainda para você. E você pode, na versão que é free, é claro, aqui apareceu que agora que eu estou vendo um X de zoom, 2X, 3X, 4X de zoom, tá? Então você pode também, na hora das configurações, entrar aqui no menu, configurações, escolher o retículo e a cor que você quer. Tá vendo? Você escolhe o retículo. Alguns aqui são pagos. Basta você pagar e você vai ter então acesso a todos os retículos que aqui estão. Você escolhe o retículo que você quer, digamos que fosse esse aqui. Você escolhe se você quer ele vermelho, se você quer ele nessa cor. Esse aqui custa, no caso, US$2,50. Vocês estão vendo, esse é pago. Mas ele vem com uma grade que é livre, tá? Onde você escolhe, por exemplo, o tipo que você quer do retículo, você pode escolher outro, ó, esse aí. Esses aqui são gratuitos. Quando você puxar aqui, você vai ver que o retículo está aqui colocado. Vamos dar um zoom aqui, ó. Como estamos aqui numa parte escura do alvo, vamos mudar para uma branca. Vocês estão vendo aí o retículo tipo 1000 dot, tá? Deixa eu colocar só aqui no piso. Então você escolhe o retículo que você quer e pode comprar de acordo com a sua vontade, aquilo que te parecer bom, tá? Se você quiser, por exemplo, um retículo tipo de red dot, tá? Você coloca ele sem problema. Você tá vendo ali já o retículozinho red dot, quase que no alvo. Então, é uma luneta, vamos dizer assim, virtual, onde você vai fazer os seus disparos com todas as informações que são necessárias. Tá? O programa basicamente é isso que vocês estão vendo aqui. E vocês podem também usar outros programas. Não é só esse que está disponível. Por exemplo, tem o Mira Atirador, que você puxa. Esse aqui é muito interessante. Vocês estão vendo, ele vai abrir. Vou puxar aqui para vocês verem os retículos. Você pode escolher, pode dar zoom também, de acordo com o que você quiser. É claro que vai aqui obedecer o zoom do seu celular, tá? Vocês estão vendo aqui, eu dei aqui um bocado de zoom, 70% de zoom aqui, vocês estão vendo aqui, ó, o programa te dá até 100% de zoom, tá? Você pode escolher a luneta, tá vendo, ó, o retículo, perdão, já mudamos o retículo, mudamos novamente o retículo, outro que é o retículo Horus, que é um dos melhores que tem, que vem, perdão, na luneta Horus, tá? Vocês estão vendo aí, ó, você pode simular um contraste para fundo, tá? Vocês estão vendo aqui, já seria outro tipo de retículo, outro tipo de retículo, mais um outro. Então você pode escolher o retículo que você quer, tá? E usar, segundo a sua vontade, como o WhatsApp não para, vai entrando mensagem aqui, através do programa e do equipamento que foi apresentado para vocês.
pessoal, eu quero só encerrar aqui, resolvi pôr esse adendo depois do vídeo já gravado, para dizer para vocês o seguinte: caso você deseje investir nesse equipamento, ele, nos Estados Unidos, por exemplo, ele é usado em arma de fogo mesmo. Vocês podem olhar aí na internet, digitar em telescópio aí, vocês vão ver que lá eles usam literalmente arma de fogo. Aqui no Brasil, nas armas de ar, ele vai dar certinho. Você vai ter um pouquinho de dificuldade para poder zerar, mas é questão de você zerar, saber fazer direitinho e adaptar e prender bem na arma. Se você fizer isso, o equipamento é funcional, tá? Eu coloquei dois pedacinhos que eu acabei gravando também nos penúltimo e no último tiro, me parece, ou no último penúltimo e o último, para vocês verem que o que ele grava, não grava aquela máscara mostrando o retículo, a velocidade do vento, ele grava unicamente a cena, quando você grava. Mas é uma forma de você gravar os seus disparos e ter também um scope cam, ok? Gostou? Dá um joinha aí.